Nesse episódio, né, eu acho que o, que o próprio Loki e o Mobius ficaram um pouco mais de lado, né, eles foram lá seguir a missão deles, e o foco foi mais no Timely e na, na Ravonna, né, na Ravonna Rainslayer e na Senhorita Minutos, né. Que elas estão aí, né? Com esse plano, né? De restaurar a ordem, né? Na TVA e, enfim, trazer aquele que permanece de volta para acabar com aquelas ramificações na linha do tempo e tudo mais, né? Então, é, é, foi, foi bacana ver, assim, que tanto uma quanto a outra, né? Tipo, a gente viu as diferentes formas que cada uma tem ali de, tipo, idolatrar o cara, né? E, e inclusive, do, eles colocaram isso de uma forma bem bem bizarra, assim. Principalmente com a senhorita Minutos, né? Dela ter ali um, um sentimento a mais por ele, né? Uma cena meio sexo, assim. Eu achei sensacional essa cena. Eu achei bizarro, né? Mas sensacional. E eles colocam ali, né? Dão uma pincelada ali no, no que poderia ser o começo de um relacionamento entre ela e o Timely, né? Que é uma coisa que vem meio dos quadrinhos, né, Roberto? Você consegue explicar melhor? Sim, a gente até comentou em episódios anteriores, né? A Ravonna, ela tem uma importância muito grande porque ela tem uma relação contínua com o Kang. Ela é uma das primeiras personagens que você é apresentado o conceito de variantes. Porque tem variantes dela que são esposas do Kang, tem variantes em que elas são inimigas do Kang, variantes em que, tipo, eles têm uma relação conflituosa e tudo mais, mas ela é uma pessoa muito presente na, na mitologia dele. Então, quando ela some no final da primeira temporada, e nesse a gente vê aquelas gravações do, do segundo, episódio, no segundo episódio, do primeiro segundo episódio do Loki escutando ela, conversando com o Kang, que pode ser até o aquele que permanece ou não. Eu já notei que ela ia ter uma ligação, assim como a Senhora Minutos, né? Só que a Senhora Minutos é uma parada que ela foi criada mesmo, uma programação pelo Kang. Então eu acho que assim, a Ravona vai ter esse lance de não ser, ela, ser a única da AVT que não teve memória apagada, né? Porque tinha meio que ficou estabelecido que todo mundo teve memória apagada e justamente ela ser a única que vai fazer isso. A minha dúvida é se eles vão gerar um paradoxo com isso, né? Dela de tá criando aquele que permanece para que vai surgir para para fazer a AVT, ou se era um plano daquele que permanece do final da primeira temporada para criar uma versão melhorada dele. Né? Uhum. E não ser um paradoxo, tipo assim, ó. Tenho que morrer aqui nesse momento, para depois surgir uma outra versão que vai dominar tudo. E aí eu, eu fico na dúvida, eu acho que a série vai caminhar por esse caminho, assim.